Preparai os caminhos do Senhor e vereis a salvação de Deus, e vereis a salvação de Deus. A terra inteira exulta de alegria. Ressoe em todo o mundo a nossa festa, porque virá a glória do Senhor. Preparai os caminhos do Senhor e vereis a salvação de Deus. E vereis a salvação de Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Sempre que nos reunimos no amor de Cristo, temos ocasião de ver a salvação de Deus, particularmente quando celebramos a Eucaristia, mistério de amor no qual Ele se nos dá como fonte de vida e de amor para todos nós. Disponhamos o coração para celebrarmos dignamente a Santa Missa, reconhecendo com humildade que somos pecadores. Senhor, que vindes salvar o vosso povo na paz. Kyrie, Kyrie eleison, Kyrie, Kyrie eleison. Cristo, que vindes salvar o que estava perdido. Christe, Christe eleison, Christe, Christe eleison. Senhor, que vindes criar um mundo novo. Kyrie, Kyrie eleison, Kyrie, Kyrie eleison. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa as nossas culpas e nos conduz à vida eterna. Oremos. Senhor nosso Deus, que revelastes ao mundo o esplendor da vossa glória, pelo nascimento do Filho da Virgem Maria, concedei-nos a graça de celebrar o grande mistério da encarnação com verdadeira fé e sincera piedade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro dos Juízes. Naqueles dias vivia em Soriá um homem da tribo de Dan, chamado Manoé, cuja mulher, sendo estéril, não tinha filhos. O anjo do Senhor apareceu a essa mulher e disse-lhe: És estéril e sem filhos, mas conceberás e darás à luz um filho. Agora tem cuidado, Não bebas vinho, nem outra bebida alcoólica, nem comas nada impuro, porque vais conceber e dar à luz um filho. A navalha não tocarás na sua cabeça, porque o menino será consagrado a Deus desde o seio materno e começará a libertar Israel das mãos dos filisteus. A mulher foi dizer ao marido: veio ter comigo um homem de Deus. Tinha o aspecto de um anjo do Senhor, cheio de majestade. Não lhe perguntei de onde vinha, nem ele me revelou o seu nome. Mas disse-me: conceberás e darás à luz um filho. Agora não bebas vinho nem outra bebida alcoólica, e não comas nada impuro, porque o menino será consagrado a Deus desde o seio materno até ao dia da sua morte. A mulher deu à luz um filho e pôs-lhe o nome de Sansão. O menino cresceu e o Senhor abençoou-o. Palavra do Senhor. A minha boca proclamará a vossa salvação, a vossa salvação. A minha boca proclamará a vossa salvação, salvação. Sede para mim um refúgio seguro, a fortaleza da minha salvação. Vós sois a minha defesa e o meu refúgio. Meu Deus, salvai-me do pecador. A minha boca proclamará a vossa salvação, a vossa salvação. Sois vós, Senhor, a minha esperança, a minha confiança desde a juventude. Desde o nascimento vós me sustentais, desde o seio materno sois o meu protetor. A minha boca proclamará a vossa salvação, a vossa salvação. Meu Deus, hei de narrar os vossos feitos grandiosos. Recordarei, Senhor, a vossa justiça sem igual. Desde a juventude vós me ensinais, e até hoje anunciei sempre os vossos prodígios. Sinal erguido diante dos povos, vindo a libertar-nos, não tardeis mais. Aleluia! O Senhor esteja convosco. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Nos dias de Herodes, rei da Judeia, vivia um sacerdote chamado Zacarias, da classe de Abias, cuja esposa era descendente de Arão e se chamava Isabel. Eram ambos justos aos olhos de Deus e cumpriam irrepreensivelmente todos os mandamentos e leis do Senhor. Não tinham filhos porque Isabel era estéril e os dois eram de idade avançada. Quando Zacarias exercia as funções sacerdotais diante de Deus, no turno da sua classe, coube-lhe em sorte, segundo o costume sacerdotal, entrar no santuário do Senhor para oferecer o incenso. Toda a assembleia do povo, durante a oblação do incenso, estava cá fora em oração. Apareceu-lhe então o anjo do Senhor de pé à direita do altar do incenso. Ao vê-lo, Zacarias ficou perturbado e encheu-se de temor. Mas o anjo disse-lhe: "Não temas, Zacarias, porque a tua súplica foi atendida. Isabel, tua esposa, dar-te-á um filho ao qual porás o nome de João. Será para ti motivo de grande alegria, e muitos hão de alegrar-se com o seu nascimento, porque será grande aos olhos do Senhor. Não beberá vinho nem bebida alcoólica. Será cheio do Espírito Santo desde o seio materno e reconduzirá muitos dos filhos de Israel ao Senhor seu Deus. Irá à frente do Senhor com o Espírito e o poder de Elias para fazer voltar os corações dos pais a seus filhos e os rebeldes à sabedoria dos justos, a fim de preparar um povo para o Senhor." Zacarias disse ao anjo: "Como hei de saber que é assim? Se eu estou velho e a minha esposa é de idade avançada?" O anjo respondeu-lhe: "Eu sou Gabriel, que assisto na presença de Deus e fui enviado para te anunciar esta boa nova. Mas tu vais guardar silêncio sem poder falar até o dia em que tudo isto aconteça, por não teres acreditado nas minhas palavras, que se cumprirão a seu tempo." Entretanto, o povo esperava por Zacarias e admirava-se por ele se demorar no santuário. Quando ele saiu, não lhes podia falar, e então compreenderam que tinha tido uma visão no santuário. Ele fazia-lhe sinais e continuava mudo. Ao terminarem os seus dias de serviço, Zacarias voltou para casa. Algum tempo depois, Isabel, sua esposa, concebeu e permaneceu oculta durante 5 meses, dizendo: Assim procedeu o Senhor para comigo, nos dias em que se dignou livrar-me desta desonra diante dos homens. Palavra da salvação. A 6 dias do Natal, a palavra de Deus que acabamos de proclamar e escutar faz-nos contemplar a anunciação de 2 nascimentos. Querendo preparar-nos para celebrar a festa do nascimento de Jesus, o mistério da encarnação. Então, estas 2 anunciações oferecem-nos luz para a nossa vida de cristãos e, em particular, para dispormos o coração a fim de celebrarmos com alegria e profunda fé o mistério do Natal. Nestes 2 anúncios de nascimento é um anjo, um mensageiro de Deus, que dá o anúncio, que anuncia o que vai acontecer. No primeiro caso, o anúncio é feito à mãe, no segundo, é feito ao pai. Então, as crianças que vão nascer, que vão ser concebidas e dadas à luz, são fruto da iniciativa de Deus. São fruto da ação poderosa de Deus. Nestes nascimentos se manifesta a omnipotência de Deus, Criador. Porque tanto a mãe de Sansão como a mãe de João Batista eram estéreis e, portanto, não poderiam gerar um filho. Tanto é que Zacarias e Isabel, ainda para mais, de idade avançada, Zacarias não quer acreditar. E por isso vai ficar mudo até que o menino nasça. Não acreditou que tal pudesse ser possível. Não tomou consciência do poder omnipotente de Deus. Deus é o Todo-Poderoso como Criador. Se Ele pode fazer tudo do nada, muito mais fácil seria fazer gerar um filho a quem, pela sua condição natural, não era capaz. Então, estas 2 narrações são um apelo à fé na omnipotência de Deus. Reparem que o anúncio que o anjo, o mesmo anjo que anunciou a Zacarias, o anjo Gabriel vai fazer à Virgem Maria, ela não é estéril, mas é virgem e ainda não vive com José, com quem já estava desposada. E o anjo, para ajudar a Virgem Mãe, que não duvida, o anjo diz que também aquele menino que ela vai gerar é fruto da ação do Espírito, se deve à ação poderosa do Espírito. E depois o anjo recorda algo que outro anjo já dissera nas origens do povo da antiga aliança. Já dissera a Sara, quando esta se riu, por ele ter dito a Abraão que ela, Sara, também estéril, já de avançada idade, bem como Abraão, gerariam um filho. E o anjo que lhe disse foi: acaso a Deus há algo que seja impossível? E quando o anjo Gabriel diz à Virgem Mãe, a Isabel já vai no 6º mês, porque a Deus nada é impossível. Maria conhecia a história de fé do seu povo e sentiu-se confirmada por todo esse caminho de fé feito pelo povo de Deus, no qual se manifestara de muitos modos, incluindo deste modo a omnipotência do seu amor. Então, meus irmãos, celebrar o mistério do Natal é celebrar também a omnipotência do amor de Deus, que no seu amor infinito nasce, faz-se homem de uma virgem. Esta é talvez a primeira luz que podemos colher destes anúncios, destas anunciações, sempre através de mensageiros, de anjos. Deus gosta de usar as mediações, seja dos anjos, seja dos seres humanos. Então, que outras luzes podemos ainda colher destas narrações bíblicas? Se fixarmos a nossa atenção, perceberemos como tanto Sansão como João são consagrados, ou seja, são separados por Deus para lhes confiar uma missão particular. A consagração é o ato pelo qual Deus separa alguém para investi-lo de uma missão. Todos nós fomos consagrados no nosso batismo, mas há depois algumas consagrações particulares, através das quais Deus confia uma missão também particular. E tanto João como Zacarias são consagrados, reservados, separados para Deus. E isso havia de ser visível até na maneira como eles viveriam, sem cortar o cabelo, sem recorrer a bebidas alcoólicas, etc., etc. Jesus é o ungido do Pai, o consagrado por excelência, aquele que o Pai ungiu com a força do Espírito Santo para enviá-lo ao mundo. E é pelo poder do Espírito Santo que ele é gerado no seio da Virgem Maria. E é pelo poder do Espírito Santo que ele levará a cabo a missão que o Pai lhe confiou. Então, também nós, como já vos disse, fomos consagrados no dia do nosso batismo. E a consagração supõe da nossa parte uma resposta, supõe uma entrega nossa, e que nós podemos colher, por exemplo, naquelas palavras primeiras que a Virgem Maria disse aos pastorinhos depois de ter dito quem ela era: quereis entregar-vos, quereis oferecer-vos a Deus e de ter que sofrer muito, mas a sua graça será a vossa força, o vosso auxílio. E aqueles meninos disseram: sim, queremos. E a vida dele tornou-se luz para todos nós. São candeias acesas que apontam através da Virgem para aquele que é a luz do mundo. Então, meus irmãos, saibamos também fazer da nossa vida de cristãos uma vida que foi unida a Jesus, para que através da sua vida, que há de estar em nós, brilhe a sua luz para o nosso mundo. Ele que veio como luz, que brilha nas trevas dos nossos erros, das nossas mentiras, das nossas hipocrisias, enfim, do nosso pecado. Por fim, e ainda uma última palavra, um pouquinho perceber o que está por detrás de cada nome. Sansão, homem forte, ou então homem iluminado pelo sol. E ele foi isso, forte, iluminado pela luz de Deus, para ser proteção para o povo de Deus, para ser defensor do povo de Deus. João Batista, João, tem a ver com benevolência e misericórdia. João é fruto da benevolência e da misericórdia de Deus. E veio preparar como precursor, foi essa a sua missão, a manifestação máxima da misericórdia de Deus que acontece em Jesus. Jesus é a máxima manifestação da benevolência e da misericórdia do amor de Deus para com todos nós. João é fruto do amor misericordioso de Deus e é o que reconhece Isabel, como nós escutamos no fim do relato. Jesus quer dizer isso mesmo, Deus salva, e salva no seu amor infinito e misericordioso, porque Jesus é Deus que salva como? Libertando-nos da opressão do pecado, de Satanás e da morte. Manifestação máxima, expressão máxima do amor misericordioso de Deus. Saibamos acolher este amor infinito de Deus nas nossas vidas e sejamos nós também, homens e mulheres, que são sinal deste amor benevolente que quer só o bem e misericordioso na relação com os nossos irmãos. Se assim procurarmos viver, viveremos sempre bem o Natal. E o Natal será vivido cada dia, porque em nós Jesus poderá fazer-se presente àqueles que conosco se cruzam no dia a dia da nossa vida. Temos a celebração das bodas de prata de dois casais, Fernando Júlio e Sandra Cristina, e Marco Aurélio e Ana Maria. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças, em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento, por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida, seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Em nome do santuário entrego a cada casal o Imaculado, um símbolo do Imaculado Coração de Maria, que seja este Imaculado Coração refúgio e proteção e força para permanecerdes fiéis no amor. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. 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 Irmãos e irmãs, iluminados pela palavra proclamada, unamo-nos à oração dos homens justos, dizendo humildemente: vinde, Senhor, não tardeis mais. Vinde, Senhor, não tardeis mais. para que os ministros de todas as igrejas recordem aos casais que não têm filhos que há outras formas de fecundidade, oremos a Jesus, a quem amamos. Vinde, Senhor, não tardeis mais. Para que os meninos, nascidos sem serem separados, como Sansão, filho de Manoé, venham a ser homens de força e honestidade, oremos a Jesus, o desejado. Vinde, Senhor, não tardeis mais. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos a Jesus, nossa esperança. Vinde, Senhor, não tardeis mais. Para que, por intercessão do precursor, os corações das famílias desavindas reencontrem o diálogo e a concórdia, oremos a Jesus, nossa esperança. Vinde, Senhor, não tardeis mais. Para que o Natal do Filho de Maria traga aos homens e às mulheres que não têm voz a alegria de a recuperarem, oremos a Jesus, nosso conforto. Vinde, Senhor, não tardeis mais. Para que todos os habitantes das nossas paróquias, mesmo aqueles que não têm a nossa fé, se alegrem com o nascimento do menino, oremos a Jesus, o esperado. Vinde, Senhor, não tardeis mais. Sede para nós, Senhor Jesus, refúgio, fortaleza, salvação e alegria nas horas de tristeza. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Veni, veni, Emmanuel, captivum salve Israel, qui gemit in exilio, privatus Dei Filio, Gaudem, Gaudem, nascetur pro Dei Israel. Veni, veni, Oriens, solare nos adveniens, noctis de pele nebulas, dirasque noctis tenebras, Gaude, Gaude, Emmanuel, nascetur pro te Israel. Orai, irmãos e irmãs, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Olhai benignamente, Senhor, para os dons que trazemos ao vosso altar. Santificai a oferta da nossa pobreza com o poder do vosso Espírito. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por nosso Senhor Jesus Cristo. Foi Ele que os profetas anunciaram. A Virgem Mãe esperou com inefável amor. João Batista proclamou estar para vir e mostrou já presente no meio dos homens. É Ele que nos dá a graça de nos prepararmos com alegria para o mistério do seu nascimento, a fim de nos encontrar vigilantes na oração e celebrando os seus louvores. Por isso, com os anjos e os arcanjos, os tronos e as dominações, e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, na hora em que Ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte. Tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lord, remember your church throughout the world. Make us grow in love, together with Francis, our Pope, Joseph, our Bishop, and all the clergy. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Cheios de alegria e de fé, ousamos dizer como Jesus nos ensinou: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei-me uma palavra e sereis. Levanta-te, Jerusalém, sobe as alturas e vê a alegria que vem do teu Deus. Aleluia! Levanta-te, Jerusalém, sobe as alturas e vê a alegria que vem do teu Deus. Aleluia! Abençoaste, Senhor, a vossa terra. Aleluia! Restaurastes os destinos de Jacó, aleluia. Perdoastes a culpa do vosso povo, aleluia. Esquecestes todos os seus pecados, aleluia. Levanta-te, Jerusalém, sobe as alturas e vê a alegria que vem do teu Deus. Aleluia! Restaurai-nos, ó Deus, nosso Salvador, aleluia, e afastai de nós a vossa indignação, aleluia. Mostrai-nos, Senhor, a vossa misericórdia, aleluia. E dai-nos a vossa salvação, aleluia. Levanta-te, Jerusalém, sobe as alturas e vê a alegria que vem do teu Deus, aleluia. Deus fala de paz ao seu povo e aos seus fiéis, aleluia. E a quantos de coração a Ele se convertem, aleluia. A sua salvação está perto dos que o temem, aleluia. E a sua glória habitará na nossa terra, aleluia. Levanta-te, Jerusalém, sobe as alturas e vê a alegria que vem do teu Deus, aleluia. hei de alegrar-me no Senhor, hei de alegrar-me no Senhor, hei de alegrar-me no Senhor, hei de alegrar-me no Senhor. Eu confiei na vossa bondade, o meu coração alegra-se com a vossa salvação. Hei de alegrar-me no Senhor, hei de alegrar-me no Senhor. Oremos. Nós vos damos graças, Deus Todo-Poderoso, pelos dons que recebemos, e vos pedimos que acendais em nós a esperança dos bens prometidos, para que possamos celebrar com um espírito renovado o nascimento do nosso Salvador, Jesus Cristo, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedic ora gli oggetti religiosi. Ahora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Continuação de um bom e santo dia, de uma santa peregrinação para os que estão como peregrinos aqui em Fátima. Um Feliz Natal para todos e que realmente Jesus seja acolhido por todos nós como fruto da misericórdia de Deus para conosco, a expressão máxima do seu amor por todos nós. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Exultai, Virgem formosa, em graça nos dai Jesus, gerado no vosso ventre, para ser do mundo a luz, para ser do mundo a luz. Maria, fonte da esperança, neste tempo do Advento, vossa mãe